Tranquilo? Vamos começar mais um vídeo aí. Lembrando que esses vídeos estão meio atrasados. Então vamos lá. Bom, o pessoal aí pediu Toyota Camry. Esse Toyota, na verdade, a gente vai fazer um V6 relíquia aqui, viu? Fim demais. É o mesmo dono daquela Santa Fé. E depois vai trazer um Golf raridade também conversível para a gente poder mexer, tá? Possivelmente a gente vai arrancar painel dele. Mas vamos lá. No Camry ali eu vou tentar mostrar para vocês a troca do óleo de câmbio. Não sei se entra nesse vídeo, que é um carro que a gente agendou mais para frente, tá? Mas já está aí. Então, hoje dentro dos que está aqui, eu vou mostrar para vocês ali um Fiat 500. Esse Fiat 500, ele não é o Confire 8. Esse daí é o 16 válvulas, tá? Falhando muito. Vou mostrar aqui para vocês. E nós vamos começar o diagnóstico nele. Esse estilo ali, cilindro mestre, Ford Fusion ali tá com barulho parecendo ser no coxinho. Então vou mostrar para vocês aqui. Esse é o 16 válvulas. Luz de injeção acesa. Já passamos o rastreador, deu falha de ignição, múltiplos cilindros, porém o osciloscópio não pega nessa bobina. Não é que o osciloscópio não pega, a ferramenta que a gente tem para fazer o teste de osciloscópio não pega essa bobina aí, tem que ser o cabo teste. Ó, falhando muito, tá? Então vamos começar a fazer a análise de bico, bobina, vela, daquele modo esperto que a gente faz. Tranquilo? Então é isso aí. Eu vou ter que dar uma saída agora. Daqui a pouco a gente volta para poder continuar os diagnósticos, tá? Mas é isso aí, turma. Tá indo Fiestinha pro elevador agora. Olhar vazamento de água. Esse Etios aqui, revisão. O HB20 ali é o da embreagem que eu mostrei no último vídeo. Pois então, isso aí. Pessoal, então vamos lá. Esse estilo aqui, acho que eu mostrei no último vídeo. Ó, fumacinha saindo. Mostrei no último vídeo. A gente estava fazendo revisão de vazamento de óleo dele, tá? Então mandamos lavar por baixo depois do serviço executado. Deu uma melhora considerável, tá? Porém, tem muita sujeira impregnada, tá? Então numa terceira lavagem fica show de bola. Aqui já tá só na hora de colocar o peito de aço. O Honda ali foi trocado o cilindro mestre. Esse carro tava baixando o óleo, baixando o pedal, tá? Então trocamos o cilindro mestre, já está resolvido o problema. E no Etios ali, sendo aprovado, eu falo para vocês, mas tem pouca coisa, na verdade esse carro tá com 26 mil, foi um desgaste prematuro na embreagem, tá? Mas isso não é nem do carro não, tá? Isso é a forma da pessoa conduzir. Dá pra ver que foi mais um deslize aí de quem conduz o carro, porque o carro aqui é fantástico, beleza? Pessoal, o Fiat 500 aí, ó, mostrei pra vocês a falha. Retiramos a bobina. Essa bobina aqui, ó, é umas bobinas que para pegar o sinal tem que ser aqui, ó, no corpo, tá? Bobina tipo caneta. Então precisa de uma ferramenta para poder fazer a ligação daqui até a vela para poder pegar o sinal aqui. Como a gente não tem, então a gente fez a análise pelo cilindro mesmo e constou que tem uma bobina com problema. Essa aqui é a bobina nova, tá? A bobina nova. Vamos colocar aqui e mostrar para vocês, beleza? Agora a gente só tá retirando as velas aqui para poder limpar a rosca. A vela tá na condição bacana para poder montar e ficar zerado. No New Civic aqui, tá? Foi o que a gente trocou o cilindro, o freio ficou bacana. Fazendo a remoção das velas só para conferência e limpeza, tá? Para evitar de o cliente usa muito álcool, de correr o risco de travar no cabeçote, alguma coisa assim, beleza? Vamos lá. Tiramos a vela aqui do New Civic, tá? Para poder fazer a limpeza. Mas olha pra você ver, e ele mesmo já falou que o leite eu rodo muito no álcool. Vou ver se eu consigo mostrar pra vocês o tanto que o álcool deixa a vela enferrujada, ó. Pera aí.
vou tentar mostrar melhor aqui, galera. Vou botar no foco manual. Ó. Olha aí. Tá vendo? Isso aqui tudo é ferrugem, ó. O material em si tá beleza. Mas quando se olha ao redor, aproximando da rosca, ó. Olha aí, a ferrugem já subindo na rosca. Ó. Olha aí, ferrugem subindo. Esse aqui tudo é ferrugem, ó. Pelo vídeo, não sei se tá dando pra vocês verem direito, mas essa daqui, ó, ela tá numa situação horrorosa, tá? Então isso é importante tirar, conferir e limpar certinho as velas. A gente vai voltar, botar aqui no New Civic e vai ficar show de bola. Pessoal, então vamos lá. Fordão ali, ó. Os meninos já tá tirando as bieletas dele. Tiramos o coxim, tá? Pra conferir. Ele tá com a folga na caixa de direção. Porém, as bieletas também tá com bastante folga. Então, primeira coisa que a gente vai fazer, trocar a bieleta. Já foi conferida a parte do amortecedor, tá? Tá tudo ok. Esse carro aí foi um carro que eu gravei um vídeo, acho que há um ano atrás, mais ou menos. A gente trocou tudo dele. Amortecedor, leque, tudo original. Gastou uma nota nesse carro. E só que ele pega muita terra mesmo. Dá pra ver ali pela caixa de ar. Ele pega muita terra. Então, tá dando um barulhinho desse lado. Encontramos uma folga na caixa de direção. Mas como a bieleta tá com uma folga grande também, vamos trocar as duas e vamos ver depois como é que o carro vai comportar. Fiat 500 aqui já está montado, tá? A bobina trocada, resolvido o problema, tá? Show de bola. O New Civic também, as velas lá limpamos, colocamos no lugar, torqueou certinho, show de bola. Fordão aqui, ó, já tá quase que nos finalmente aqui pra gente testar. Já tá indo pra última bieleta a ser colocada aí. No Etios, esse carro tá com 26 km que eu falei, né? A embreagem tá, ó. Embreagem aqui, galera, ó. Chegou no rebite, ó. Ó, chegou, comeu a rebite. Beleza? Como eu não sei se esse Toyota aqui vai entrar no próximo vídeo, nesse vídeo, e o pessoal pediu para poder dar uma cubada nele aí, ó. Aí, ó, o Toyotão, isso aqui tá impecável, viu, galera? O sol tá meio que na posição aí. Mas olha aí. Depois eu vou fazer um vídeo melhor. Mas carro fantástico. Daqui a pouco ele vai pro lugar do Fusion, tá? Pra poder a gente ver um barulho que tá lá atrás. E a gente já vai providenciar o óleo de motor, tá? O carro impecável, tá? Providenciar o óleo de motor, não, o óleo de câmbio. Fazer a substituição do óleo do câmbio. Mas acho que isso aí vai entrar no próximo vídeo, tá? Aqui tá pronto. Tem um ali também que vai entrar no próximo vídeo. Vou mostrar pra vocês aí. Aqui também tá pronto. O barulho que esse carro tá aqui, o cliente já tem tempo. O problema, galera, às vezes é que o cliente liga um mês antes questionando um problema no carro. Mas aí eles continuam andando, Tava reclamando que esse carro aqui tava muito fraco. Muito fraco. E com a marcha lenta muito baixa. Vou virar o microfone aqui só para vocês captarem melhor o barulho que tá nesse carro, nessa Captiva. Ouviram aí? Olha aí, barulho na corrente. Que deu para vocês pegarem aí. Barulho muito alto na corrente. Luz da injeção acesa. Vou se ligar aqui. Então é isso aí. Pode ser que essa daí entra nos próximos vídeos, tá, galera? Então é isso aí. Pessoal, no Fordão aqui é o seguinte. Trocamos as bieletas, andamos nele.
Deu assim uma melhora gigantesca, mas a gente ainda continuou ouvindo barulho. Aí voltamos aqui para a oficina, começamos a fazer mais algumas análises. Encontramos folga na bucha da barra dianteira do lado esquerdo. Porém a gente vai trocar as duas, tá? Então aqui tá as duas original, genuína, tá? Essa aqui é a dele. Ó, tá quebrada aqui, ó. Mas não é isso aqui que faz dar o barulho não, tá? O barulho é o desgaste aqui, ó. Dá pra ver a olho nu aí, ó. A largura que tá isso aqui. Pra cá, ó. Diferença grande. Colocar elas, agora eu acho que vai resolver. Mesmo não resolvendo, a gente sabe que aí tava com problema. Não é no chutômetro não. Beleza? Pessoal, vamos lá então. Não, vou funcionar a captiva aqui, pessoal, antes de fechar o vídeo, tá? Só dando um retorno para vocês aí do Ford Fusion, que nós trocamos as buchas da barra e bieleta, resolveu o problema, tá? Zerou mesmo. Ele tem uma pequena folguinha na caixa de direção, mas não dá barulho não. Então vamos lá. Antes de eu encerrar esse vídeo, eu queria funcionar a captiva. A captiva é o seguinte, pessoal. Vamos funcionar que eu explico melhor para vocês aqui. Vamos lá. Lembra do barulho que ela dava? Que agora o carro tá frio. Tá? Pode ser que o sol atrapalhe um pouquinho. Eu tô gravando agora cedo. Bom, deu um barulhinho até carregar, funcionou. Sinceramente, não vou dizer que é para todas, mas na maioria esse motor aí que a gente já mexeu tem essa característica aí, tá? Na primeira partida ela dá aquela barulhinho, pode ser já um indício, né? Até porque o carro tava com leite de óleo, mas muitas a gente já vê isso aí. Mas vamos lá. Ô Cleiton, e aí, o óleo resolveu tudo? Não. Tá? O óleo não resolveu tudo. Olha a luz de injeção acesa lá. A luz de injeção acesa. E olha aqui o ponteiro como é que fica. Tá vendo? Vou ver se eu consigo mostrar pra vocês no escapamento. Que talvez pelo vídeo não dá pra vocês terem a noção do quanto o carro tá mancando. Deixa eu ver aqui. Acho que aqui vocês não vão conseguir perceber não. Eu gosto de mostrar pelo escapamento, pessoal, talvez fique melhor de pegar no alto. Bom, não vou conseguir mostrar pra vocês não. Mas o carro tá mancando muito. Vocês viram lá que o ponteiro ficou oscilando muito? Então, o que a gente vai ter que fazer nesse carro? Esse carro aqui, nós trocamos o óleo. Ó, e agora acende a luz de controle de tração. Ó, ele tá acendendo também. O sol bateu forte aí, tá? E potência do motor reduzida lá. Então vamos lá. Quais são os códigos de falhas que dá nesse carro aqui? O que aconteceu com esse carro? Vou contar pra vocês a historinha dele. Seguinte, pessoal. Bom, o cliente já havia questionado desse carro há um tempo atrás que ele tava... Vou pegar aqui no sol. Dando umas... Parece que era dando umas falhas. Aí ele ficou de trazer o carro. Tinha marcado para o começo da semana, se eu não me engano. Acabou que não veio. Aí apareceu esse barulho. Ele resolveu vir de uma vez. O problema é que às vezes as pessoas esperam acontecer mais coisas para a situação chegar no limite para levar na oficina. Então vamos lá. Então esse carro tinha 1 litro de óleo, tá? O motor batia demais, a corrente, né? Então colocamos o óleo. Foi só isso. Passamos o aparelho. Antes ele estava com um monte de falha. Agora ele apagou algumas falhas e ainda continua falhas nas solenoides do comando ali variável. Correto? Essa solenoide, segundo o cliente, a gente não fez nenhum teste. Só colocou o óleo e funcionou o carro. Porque a gente havia marcado na terça-feira. Como ele não veio na terça, então o problema é que às vezes a pessoa marca e depois traz no outro dia. Você não consegue dar mais aquela atenção no dia que você tinha marcado. Falei, olha, como você não veio no dia que foi agendado, então a gente vai, como já tem outros marcados, vou ver o que eu consigo fazer, mas possivelmente eu vou mexer só na semana que vem. Então a gente conseguiu trocar o óleo,
mas não mexi em mais nada nela. Então, nas partidas segunda-feira, se você está vendo esse vídeo aí no sábado ou no domingo, a partir de segunda-feira a gente vai fazer o diagnóstico aí do que possa ser. A gente só apenas trocou o óleo porque a gente tinha que estar movimentando com ela aqui, o barulho estava muito forte. Mas ele já havia comentado que já trocou essas duas solenoides. Beleza? Então a gente vai partir pelos testes e falo com vocês. Pessoal, às vezes teve um comentário, eu até esqueci de quem foi, comentou sobre que gostou do vídeo e tal. A gente vê que os comentários também são positivos, até também quando é alguma coisa construtiva a gente acata isso aí. Que não sabia qual que o vídeo era legal, mas não sabia de qual motor era aqueles cabeçotes que estavam na bancada. Ô pessoal, eu sei que às vezes eu atraso com o vídeo e tudo, é porque a gente não consegue, é muita coisa para poder fazer para pouca pessoa. Então aqueles vídeos, aquele cabeçote, um é do Zetec e outra é do Gol. Mas geralmente, por mais que a pessoa às vezes entra e cai de paraquedas num vídeo, se voltar nos vídeos anteriores, vai ver que a gente fala sobre o carro. Inclusive nos últimos vídeos eu até mostrei a remoção do cabeçote do Golzinho, tá? Então assim, sempre quando vê alguma coisa que tá meio... Pô, mostrou isso aí, mas eu não vi sobre o que era isso aí. Deve estar no último vídeo, com certeza. Beleza? Pessoal, mas então é isso aí. Semana que vem a gente continua o vídeo da montagem do motor do Fiesta, tá? Montagem do motor do Fiesta. No Toyota Camry aqui que foi trocado o óleo de câmbio, tem um amortecedor traseiro estourado. Tem mais algumas coisinhas para fazer nesse carro, tá? E continuamos a Captiva e os demais carros, beleza? Então é isso aí, se gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal, tá? Ativa o sininho para as notificações e segue a gente no Instagram, galera. Às vezes quando está corrido, na verdade, graças a Deus, na maioria das vezes está bem corrido, a gente vai postando as coisas no Instagram. E o que vai no Instagram não vai no vídeo, entendeu? Para não ficar repetitivo, então a gente posta alguma coisa do dia a dia diferente, alguma coisa que aconteceu, que não vai pro Instagram. Na descrição do vídeo tem o Instagram da oficina, segue a gente lá. Valeu, fica com Deus e até o próximo vídeo.